Potente saltar. Já vi o alimento. Claro, não sai daqui, ninguém. Agora aqui, aí eu venho aqui trazer a lenha de galinha. Vai nada. Nós já pensamos, o meu filho ficava ali à fome. Mas ele não vai ficar à fome. Pá, deixa de coisa, deixa ser mimado. Vamos embora. Ah. Ai, que chatice já, pá.